Gente, eu tô aqui. Eu vou te mostrar uma coisa. A minha pessoa, ela quer tudo que eu tenho. Ela quer o meu perfume. Ela quer tudo. Deixa eu essa música. Fofoqueira. A fofoqueira só quer fofocar. Só quer ficar no celular. A fofoqueira só quer fofocar. Só quer ficar no celular. Essa aqui é pra vocês. As minhas amigas cobra do canal. Elas são cobra e também é muito antiga. E também vira uma jacaré.